Alexandre, Pizza Hut presentos. Só para você curtir a estrada. Hoje com a bolha mais alta. Tá na parte superior totalmente. Se você é novo no canal, você pode se inscrever. Estamos falando daqui de da região metropolitana do Recife. No momento, São Lourenço da Mata, Pernambuco, Brasil. Em breve você verá vídeo da revisão de 12 mil quilômetros dessa moto. Já, o vídeo já foi gravado, mas ainda falta editar. E como estou estudando em época de provas, aí vai demorar um pouquinho a edição. Só para constar. Thank you.
vocês gostam de comprar produtos da China ou do Japão, sei lá. Por exemplo, aqueles fones de ouvido sem fio. Eu falo aqueles auriculares que você coloca no ouvido, né? E eles não tem nenhum fio. Você vê uma pessoa usando esse fone, praticamente você não percebe que ele está usando fone. São dois fonezinhos separados. Eles têm bateria interna, tem Bluetooth. Você dá um exemplo, tá? Aí lá no canal do Skywave 400 LTDA ABS. Ele é japonês, mas ele faz uns reviews lá desses produtos e é bem sincero. Quando ele diz que a qualidade de áudio é ruim, ele fala tudo. E ele coloca lá os subtítulos em português. Quando não, pelo menos em inglês ele coloca. Mas a maioria dos que eu vi, todos eles têm em português. Porque ele encontrou aqui no Brasil uma boa quantidade de inscritos, né? O pessoal que gostou dos vídeos dele. Inclusive eu sigo e indico o canal dele. O nome dele é Masao. Japonês, ele não fala português, mas ele usa aí o Google Tradutor para facilitar a comunicação. Levando meu enteado ali no quartel. Tá quase na hora. É o Hans Santana. Tá ligada. Tranquilamente. Na verdade, ele não demorou. Eu que estou rápido demais. Quando você está rápido demais, você tem que se policiar para não ficar cobrando demais dos outros motoristas, né?
olha onde tem um carro. Acho que ele tava com sono e foi dar um cochilo ali. Valeu, até o próximo vídeo.